Olá galera, tudo bem? Hoje o vídeo é Vida versus Opiniões e o tema a saúde aqui na cidade de São Paulo, remanejamento de paciente para posto de saúde. Bom, eu me trato pelo SUS, porque como vocês podem ver, eu não estou vivendo de YouTube, eu não vivo dos vídeos do YouTube, eu vivo do meu salário, eu sou uma pessoa assalariada e hoje eu vim gravar um vídeo de uma manifestação negativa. Eu me trato no posto de saúde que fica aqui próximo da minha casa, tipo. Nem um quilômetro, 500 metros. Há muito tempo. E esses dias eu fui marcar consulta, remarcar uma consulta para um médico. Eu não, a minha mãe. E ela foi informada de que a partir daquele dia, que foi essa semana agora de fevereiro, acho que essa semana agora do dia 22 de fevereiro, que hoje é dia 28, eu não posso mais marcar consulta lá. Mesmo o médico que eu já faço tratamento, eu não posso mais marcar consulta lá. Eu acho como um absurdo o remanejamento que eles fazem. Eu moro a 500 metros do posto de saúde, mas eu não vou me estressar porque eu tô cansada. Porque todos os exames que eu tenho que fazer aqui em São Paulo, eu tenho que entrar em contato com a Secretaria de Saúde. Eu acho isso como um absurdo. Eu acho que os funcionários terceirizados que trabalham dentro do posto de saúde são muito folgados, muito abusados. Eu acho que eles tinham que se pôr no lugar deles. Eles não são funcionários públicos, eles são funcionários de empresa privada. Se eles querem ser respeitados, eles têm que respeitar o próximo. Bom, o vídeo é esse. Quem gostou, clique em curtir pra mim. Deixa informação aqui abaixo. Se você tiver também alguma reclamação, alguma manifestação, alguma reclamação, deixa aqui embaixo pra mim. Eu vou pesquisar, eu vou me informar e eu gravo o vídeo pra vocês. Beijo, galera! Até o próximo Vida versus Opinião!